Atenção, pegada a partida para o primeiro paro. Largou muito bem lá pelo meio de Raição de Bala. Avança ali por fora, esfera excelente. A disputa é sensacional. Aparentemente, Missão de Bala vai tomar na dianteira. Avança, avança, esfera excelente. Missão de Bala, Missão de Bala vai vencer fácil. Missão de Bala vence de galope. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. Prepara teu cavalo que o meu vai sair do chão. Olha a pegada do Jefão, papai. Olha o show. Chegar no desafio, a disputa é acirrada. Prepara o meu cavalo pra nós dar outra lapada. Juiz dando a partida, vem aquele bueirão. Seguro desmantelo, meu cavalo campeão. Passando nos 200, a galera animada. Meu cavalo abriu 5 metros na parada. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. Aí a fácil vitória de Sonny Bala. E logo mais às 17 horas, se preparam para os católicos. Será disputado por três animais: Paulo Henrique, Ido Riz, HMOD e Riso Reis Pai. Vamos lá,